Hi guys, I'm making homemade pizza on the stone today. Vou fazer pizza na forno na pedra. Okay, one half cup of hot water, the água quente. Half a tablespoon of butter. Okay, one tablespoon of sugar. I use brown sugar. Usa açúcar mascavo. One teaspoon of yeast. One teaspoon of salt. Duas xícaras de farinha de trigo. Two cups of flour. Okay. Coloca na máquina. Put it in the bread machine. Ele vai fazer na máquina de fazer pão mesmo, gente. A máquina faz tudo. Ela bate e ela sova e ela deixa crescer, né? Deixa ele crescer. For how long? Quanto tempo? Uma hora e meia. Uma hora e meia a massa vai estar ali, gente. Batendo, sovando, crescendo. E ela vai estar pronta já para assar, né? So we heat up the pizza stone for 40 minutes at 500 degrees Fahrenheit. Or the hottest in the oven. E precisa esquentar o forno por 40 minutos, o máximo no forno que vocês têm. Acho que 250, 280, não sei. Mas bem quente, hein? Por 40 minutos. I'm going to make the white sauce, garlic Alfredo sauce for the pizza. Eu vou fazer molho do pizza, do alho, de alho e Alfredo branco, né? Molho branco para pizza. Ele vai fazer molho branco, ele não vai fazer molho de tomate, olive gente. Olive oil, two tablespoons, maybe three. Em português, duas colheres de sopa de azeite de oliva. Vai esquentar aqui. Ele vai usar alho. Isso é alho? Yeah, garlic. É, leite, gente. Ele colocou metade de leite normal e metade de leite de aveia. Mas vocês podem usar o leite que vocês quiserem. Regular milk and mixed. It's mixed with oat milk. Half oat milk, half. But you can use half and half cream and milk. Mixture of whatever. Different milks, but it's fine. Some flour, smoked paprika, pepper, salt, and oregano. That's what is going to go in here. Ok, ele está usando sal, farinha de trigo. Como que eu não sei? Colorau, defumado. Orégano em pó, pimenta. E ele vai fazer o molho branco, não vai fazer molho de tomate. Flour. Gotta have it really hot. Put it on maximum. Gotta boil it, right? Because it's to thicken. Precisa ferver para engrossar. Um pouco sal, salt, pepper. That's fortune. Okay, and some smoked paprika. And that's it. And this stir it because it's going to burn on the bottom. Tem que mexer, senão ela vai queimar no fundo. Starting to thicken right now. Tá começando a engrossar. You can turn it right off if you want. It's going to thicken now. Ó, já engrossou, já dá para desligar. Rapidinho. Okay, you gotta let it cool. She's a. Precisa deixar esfriar, gente. Esfriar, agora. Né?
I'm going to put cornmeal on the bottom of the where the dough for the dough because it makes it nice and crispy when you bake it. It's nice cornmeal on the bottom of the crust. Ele tá pondo farinha de milho, gente, para massa ficar bem crocante no embaixo. Então ele assim, ó, que ele falou. Take the dough out. A massa já tá pronta, assim, crescida. Okay, we're going to put the sauce on. This is the garlic white Alfredo sauce. Ele tá pondo o molho branco agora. Já tá frio. It's already cold. Okay, we're going to put some... I'm going to put chicken on half the pizza. Chicken on half the pizza. The non-vegetarian part. Ele tá pondo frango no lado dele e ele vai pôr vegetariana do meu lado. Então, tá pondo cogumelo. Você põe o que você quiser. Cogumelo, beterraba, tomate. Ele tá pondo aspargos, tá pondo berinjela. Vai pôr um pouco de milho também. So, you can put whatever you want in your vegetarian. Mushroom, eggplant, corn, aspargos. Oh, we have some beet and tomato. Tem beterraba. A beterraba já tá grelhada, gente. Já tá cozida. The beet is already roasted. Okay, guys, look at that. Olha essa pizza, gente. Yummy. Depois de quantos minutos? 20. 20 minutos ela assou, gente. After 20 minutes. Nice and crispy.